Tô gravando aqui os carros que eu fiz, né, na verdade, com papelão, certo? Esse aqui é o carro dos Simpsons, tá? Fiz pro meu irmão, certo? O mais velho. Tem aqui, né, tudo certinho. Porta-malas vai até no fundo ali, certo? Ele abre as quatro portas. Essa porta, essa porta. É feito basicamente, até o painel é o original do desenho, certo? Tá? Ele abre o capô também. Faço inteiro com papelão, ó. Tá? Inteiro feito com papelão. Ó. Tudo é papelão, roda, eixo, tudo certinho, tudo papelão. Esse foi o primeiro que eu fiz, né? Os Simpsons, certo?